6h57. Repita. 6h57. Olá, bom dia a você que acompanha o Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Hoje é quinta-feira, 24 de novembro de 2022. Vivemos a primavera brasileira. Em São José dos Campos, 18 graus. Ouça o Jornal da Manhã no YouTube, em Jovem Pan, São José dos Campos. E também em nossa página no Facebook ou ainda pelo aplicativo Jovem Pan, São José dos Campos. E novo boletim Infogripe, divulgado pela Fundação Oswaldo Cruz, a Fiocruz, ontem, mostrou que 15 estados registraram o aumento de casos graves de Covid-19. O levantamento tem base nas últimas 6 semanas e o crescimento no número de infectados pelo vírus também atingiu 17 capitais brasileiras e já apareceu em todas as regiões do país. Vamos aos outros destaques do Jornal da Manhã. Valorização de usados puxa IPVA em 2023. Tributo aumentará 8% em média. São José e Jacareí têm mudanças no transporte público hoje em razão do jogo do Brasil na Copa. Cunha estabelece obrigatoriedade no uso de máscaras em locais fechados. Justiça libera mais de R$1,5 bilhão de reais em atrasados do INSS. Caçapava amplia a realização de testes rápidos de Covid nas unidades de saúde. Petrobras investirá 260 milhões de reais na Revap em São José dos Campos para aumento da produção. Seleção brasileira estreia hoje na Copa do Mundo contra a Sérvia. Mais uma zebra, Japão vence a Alemanha em virada histórica na Copa do Mundo. Está no ar o Jornal da Manhã. 6h59. Repita. 6h59. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento Leite Cooper. Você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper. 2139-2230. Vision Colinas. Realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários. E assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. 7h03. Repita. 7h03. O presidente do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, Alexandre de Moraes, negou o pedido de verificação extraordinária do resultado do segundo turno das eleições. O pedido foi apresentado ontem pelo PL, o partido do presidente Jair Bolsonaro. Alexandre de Moraes considerou que a ação do partido não apresenta qualquer indício ou prova de fraude que justifique a reavaliação de parte dos votos registrados pelas urnas. O ministro ainda condenou a coligação da campanha à reeleição de Bolsonaro, pagar uma multa de quase 23 milhões de reais por litigância de má-fé quando a justiça é acionada de forma irresponsável. Alexandre de Moraes determinou ainda o bloqueio e suspensão dos repasses do fundo partidário, às siglas, até que a multa seja quitada. A abertura de um processo administrativo pela Corregedoria Geral Eleitoral para apurar eventual desvio de finalidade na utilização da estrutura partidária, inclusive de fundo partidário. E o envio de cópias do inquérito ao Supremo Tribunal Federal, STF, no âmbito da investigação sobre a atuação de uma suposta milícia digital para atacar a democracia e as instituições. A Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, estima que a tarifa de energia elétrica vai subir 5,6% em média em 2023. O dado foi informado pela agência ontem ao Grupo de Minas e Energia do Governo de Transição. Foi a primeira reunião entre os diretores da ANEEL e a equipe de transição do governo eleito. O impacto, no entanto, vai variar conforme cada distribuidora de energia. Segundo as estimativas da ANEEL, 7 distribuidoras devem ter reajuste superior a 10%, 15 distribuidoras com reajuste entre 5 e 10%, 17 distribuidoras devem ter reajuste entre 0 e 5% e 13 distribuidoras não devem ter reajuste. A diferença de percentuais se dá devido aos custos de compra, transmissão e distribuição de energia, que variam conforme cada distribuidora, além de eventual crédito tributário que a empresa possa ter direito.
De volta ao Palácio do Planalto, após 12 anos, o presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva deverá tomar posse no dia 1º de janeiro com uma grande festa com direito a dois palcos e telões espalhados pela esplanada dos ministérios. O planejamento feito por integrantes do PT prevê que as apresentações comecem a partir do meio-dia do dia 1º de janeiro e contem com artistas de diversas regiões do país. As apresentações artísticas só serão interrompidas para exibir a cerimônia institucional, que é dividida em três momentos. No Congresso, onde o presidente toma posse efetivamente, uma cerimônia no Palácio do Planalto de troca de faixa e a recepção e cumprimentos de chefes de Estado e delegações estrangeiras, que ocorre no Itamaraty. Um dos pontos ainda em discussão pelo grupo que organiza a posse é se o presidente eleito subirá em algum dos palcos na esplanada ou aparecerá apenas na rampa e no parlatório do Palácio do Planalto. Uma parte do PT quer que as comemorações comecem antes mesmo da posse, na noite do dia 31 de dezembro, emendando a festa de Réveillon com a de posse. O argumento é que muitos petistas já estarão na cidade na data. Em todo o Brasil, mais de 1.700 estudantes das redes públicas e privadas participaram da Olimpíada Brasileira de Biotecnologia 2022. A competição, que tem o objetivo de manter viva a chama da curiosidade pela educação das novas gerações, contou com a participação de 108 estudantes da rede estadual de ensino de São José dos Campos. 9 estudantes de São José dos Campos receberam a medalha Jovem Cientista, sendo 5 deles da rede pública. Na final, o município teve 38 estudantes do ensino médio regular na competição. E a prefeitura de São José dos Campos interditou ontem um desmanche na região leste da cidade após uma ação da Polícia Civil com o apoio da Guarda Civil Municipal. A polícia chegou ao local investigando o furto de um veículo. No estabelecimento, o Departamento de Fiscalização encontrou peças automotivas, incluindo motor com numeração adulterada e o carro furtado. A interdição foi feita em razão de irregularidades na documentação do comércio. A licença do estabelecimento não era compatível com a atividade exercida, segundo a fiscalização da prefeitura. Estradas. Rodovia Presidente Dutra, neste momento, aqui na região de São José dos Campos, Jacareí, Caçapava, Taubaté, segue com trânsito intenso, mas flui sem pontos de lentidão, segundo informações da concessionária que administra a rodovia. Já a partir de Guarulhos, para quem segue no sentido São Paulo, aí a situação tá complicada. Tem lentidão na altura do quilômetro 209, na pista expressa, por causa do excesso de veículos. Um pouco mais à frente, tem obras na pista, quilômetro 214, pela marginal. E aí, claro, o motorista também já enfrenta problemas. A chegada a São Paulo pela Dutra tem trânsito intenso, mas não há pontos de lentidão, segundo informações da concessionária. Rodovia Ailton Senna também segue com trânsito intenso no sentido São Paulo, mas não há pontos de lentidão, também segundo informações da concessionária que administra a rodovia. Corredor Ailton Senna Cavalho Pinto, aqui no trecho do Vale do Paraíba, segue com trânsito livre. A Floriano Rodrigues Pinheiro, que dá acesso a Campos do Jordão, sul de Minas, também a Oswaldo Cruz, que liga Taubaté a Ubatuba, e a rodovia dos Tamoios, que liga São José a Caraguá, todas têm trânsito livre e tempo nublado neste momento, mas o motorista não enfrenta grandes problemas aí nas três rodovias. Apenas ressaltando que a Tamoios tem obras a partir do quilômetro 64, e aí, é claro, sempre demanda um pouco mais de atenção por parte do motorista. As balsas que fazem a travessia São Sebastião e Ilhabela seguem operando normalmente nesta manhã, tempo de espera de aproximadamente 30 minutos para embarque em ambos os sentidos e tempo nublado, tanto em São Sebastião quanto em Ilhabela. Agora 7:10. Repita. 7:10. Em meio às compras de fim de ano e celebrações da Copa, o brasileiro começa a fazer as contas para calcular as despesas obrigatórias em 2023. A dor de cabeça maior são os tributos, como o Imposto de Propriedade sobre Veículos Automotores, o IPVA,
que deve subir cerca de 8%. Não houve alteração da alíquota nos estados, mas a supervalorização dos carros usados e seminovos puxou o cálculo para cima. O preço é calculado com base no valor venal do veículo, considerada a cotação da tabela Fipe no mês de setembro anterior. A variação fica entre 2 e 4% conforme o estado. Até antes da pandemia, o IPVA dos usados caía com desvalorização pelo tempo de vida do carro. Já durante o período entre 2020 e 2021, o mercado operou com valorização de aproximadamente 25%, o que terá reflexo agora no imposto anual. As cidades de São José dos Campos e Jacareí irão sofrer alterações nos horários do transporte público em dias de jogo da seleção brasileira na Copa do Mundo. Hoje, data da estreia do Brasil contra a Sérvia, às 16h, a ampliação na oferta de viagens em São José dos Campos ocorre a partir da 13h, antecipando o horário de pico da tarde. Já na próxima segunda-feira, que o jogo será à 13h, a operação será monitorada para que a ampliação seja feita de acordo com a demanda. Os horários das linhas não serão alterados durante o horário das partidas. Em Jacareí, o transporte público coletivo também terá mudanças em dias de jogo da seleção brasileira. Haverá reforço nas viagens antes, diminuição durante e retomada após as partidas. Eu não sei se vocês estão acompanhando, Eloy, mas o que chamou a atenção ontem de toda a imprensa é que o Japão, né, depois do jogo... eu não me lembro com quem o Japão jogou, se vocês lembrarem aí, por favor. Assoprem. Mas, assim, o que ficou marcado foram os japoneses que, após, né, a partida... Para eles ganharam a Copa. Ajudaram a limpar todo o estádio. É um costume. Legal, é, né, tradicional, gente, do japonês fazer isso. Que bacana, não deixaram nada para trás. Você vê lá, eu vi, né, as imagens. É assim, muito bonito. As pessoas até desacreditando naquilo que estavam vendo. Pegaram sacos de lixo, foram passando de fileira em fileira. Isso vem de casa. Juntando tudo, colocando tudo dentro do saco de lixo, organizando. Muito legal, né? Se todo mundo fizesse isso. Eu diria até mais, isso chama-se educação. Concordo. Olha, parabéns. Parabéns. Não, realmente foi além da zebra, mas isso realmente foi muito bacana. Aliás, eu vi, Giovana, você comentando sobre isso, eu vi um vídeo de um morador do Catar, né? Que ele fez um vídeo mostrando os japoneses limpando e realmente, o que você disse, a expressão na face desse morador do Catar era tipo, não tô acreditando nisso que eu tô vendo, mas que exemplo, né? Que exemplo pro mundo todo, exatamente, um exemplo que todo mundo deveria seguir, né? Mas eu ainda não sei com quem que o Japão jogou, tá? Mas se me permitem a brincadeira, terminou o jogo, os japoneses cataram o lixo que estava mais ou menos isso. E a Defesa Civil de Caçapava realiza hoje, às 19h, uma audiência pública para apresentar à população o Plano Municipal de Redução de Riscos do município. A audiência acontece presencialmente na Casa da Criança, mas também será transmitida online pelo canal do YouTube. O plano foi financiado pelo FEIDRO e uma empresa fez o mapeamento na maioria das cidades da região para a indicação de áreas de ocorrências que envolvam rios e correlatos. O mapeamento não contempla áreas de alagamento, que são caracterizadas pelo acúmulo de água em local impermeabilizado. O mapeamento vai indicar os níveis de risco de exposição da população, bem como recomendação da solução, valor estimado e fontes de recursos para a busca de verbas. E as forças de segurança de São José dos Campos, por meio do programa São José Unida, vão realizar patrulhamento preventivo em todas as regiões da cidade hoje, em razão do jogo da Seleção Brasileira de Futebol pela Copa do Mundo. O objetivo do patrulhamento é garantir a segurança da população, em especial nos locais de eventos específicos para os Jogos do Brasil na Copa. Além disso, as forças de segurança poderão contar com monitoramento 24 horas feito pelo CSI, o Centro de Segurança e Inteligência, de todos os pontos da cidade, com tecnologia de leitura de placas,
rastreamento de veículos e reconhecimento facial. O Departamento de Fiscalização de Posturas da Prefeitura de São José dos Campos vai intensificar a fiscalização ao longo da Copa, ou melhor, ao longo da Copa do Mundo, nos locais que realizarão eventos festivos, transmissões de jogos e shows. Também haverá atuação preventiva com relação ao comércio ambulante irregular. 7:15. Repita. 7:15. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento Vision Colinas. Realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários. Assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. E Leite Cooper. Você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper. 2139-2230. No Jornal da Manhã, tempo e temperatura. E a quinta-feira no Vale do Paraíba e também na Serra da Mantiqueira será de sol, mas com muitas nuvens durante todo o dia. Teremos períodos de céu nublado, existe a possibilidade de chuva a qualquer hora. As temperaturas hoje estarão um pouco mais baixas. Já no litoral norte, o dia vai ser chuvoso e deve persistir assim até a noite. Máximas previstas para hoje, São José dos Campos deve ficar aí nos 22 graus, Caraguatatuba não deve passar dos 23 e Campos do Jordão fica nos 18 graus. Neste momento, em São José dos Campos, temos 18 graus. 7:20. Repita. 7:20. Gente, eu preciso comentar aqui com vocês, os meus colegas aqui, Senna e Eloy, achando que eu tava zoando, mas não, realmente eu não sabia, não me lembrava, mas o Japão jogou contra a Alemanha, né? E é isso. Então, na estreia da Copa do Mundo. Eu, sinceramente, achei que você tava brincando, porque a gente ficou com um gostinho de vingança. Eu também achei. Depois do 7-1, né? A gente ela arriscou, né? A gente pode até não querer não, né? Não é legal, mas... Ô, Japão, nunca torci tanto, viu? Obrigado, Japão. Tá aí, gente. Olha, adolescentes carregam bactéria que pode transmitir a meningite. A vacinação elimina o risco de transmissão. Baixa cobertura vacinal, principalmente entre adolescentes, preocupa autoridades de saúde na contenção do aumento de casos de Covid-19 e de meningite. A vacinação completa contra o coronavírus entre jovens de 12 a 17 anos está abaixo de 70% com aplicação de duas doses e menos de 20% tomaram a dose de reforço. Já a imunização geral contra a meningite cai a cada ano e a menos de 2 meses do fim de 2022, o índice está na casa de 51%, segundo dados oficiais. A pediatra e infectologista Ana Paula Burian explica a importância de completar o esquema vacinal, principalmente para evitar surtos das doenças. A gente não pode pensar no adolescente isoladamente. O adolescente é um público de convivência com outras pessoas. E muitas dessas pessoas que esse adolescente pode encontrar no caminho pode ser alguém que seja imunossuprimido ou que faz algum tratamento que baixa sua imunidade e que ou a vacina não funcione muito bem ou mesmo uma doença leve faça uma complicação muito grande nessa pessoa. Quando a gente pensa no público adolescente, a gente tem que pensar na vulnerabilidade que ele tem. Então, para Covid e para as outras doenças, geralmente é um público que não tem médico, ele não tem hábito de ir ao médico, ou não faz diagnóstico no caso de Covid e ele vai disseminando, ou isso atrasa o diagnóstico de uma doença gravíssima como a meningite. A especialista destaca que várias vacinas podem ser aplicadas junto com o imunizante contra a Covid-19, sem necessidade de intervalo. A partir do momento que a gente vacinou no mundo inteiro milhões de pessoas e tem segurança de quais são os possíveis eventos adversos que cada vacina de cada laboratório pode ocorrer, depois de um tempo, esse intervalo foi suspenso. Então, um adolescente, por exemplo, acima de 12 anos, ele pode ir na unidade de saúde e tomar vacina Covid e qualquer outra vacina adequada para sua faixa etária, como, por exemplo, meningocócica CWY, HPV e outras vacinas que ele precise tomar, como DT, hepatite B, enfim. As reações do organismo ao receber uma vacina são praticamente as previsíveis para a grande maioria das pessoas. Dor local, febre, algum desconforto físico.
Ana Paula Burian lembra que no caso da meningite meningocócica, a cadeia de transmissão é interrompida com a alta cobertura vacinal. O público adolescente e adulto jovem, ele tem a característica de ser o portador nasal do meningococo. O que que significa isso? Para algumas bactérias, existem pessoas em determinadas faixas etárias que essa bactéria pode se alojar nas vias aéreas, nas narinas, e por algum motivo não provocar o adoecimento daquela pessoa, mas ela ser o transmissor da doença. Então, por exemplo, para o pneumococo e para uma bactéria chamada Haemophilus influenza, o portador saudável é a criança pequena. Para o meningococo, é o adolescente adulto jovem. Quando a gente vacina com vacina conjugada, que aí entra, por exemplo, a meningocócica CWY, que está disponível gratuitamente no SUS para esse público, você protege não só aquele adolescente que toma a vacina, mas a vacina conjugada, ela tem a capacidade de eliminar o portador nasal. Ela mata a bactéria que está na via aérea desse adolescente. A médica salienta que as vacinas são seguras e que eventuais efeitos adversos são bem menores do que a contaminação por doenças que podem deixar sequelas mais graves, como a meningite ou a Covid-19. Na rede SUS, a vacina contra os sorotipos mais comuns da meningite, a CWY, está disponível para adolescentes de 11 a 14 anos. Da Rádio 2, Bernadete Druzian. Agora 7 horas 25 minutos. Repita. 7h25. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. Leite Cooper. Você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper 2139-2230. E Vision Co. Colinas, realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários. 7:28. Repita. 7:28. A Prefeitura de Jacareí abriu inscrições para credenciamento de prestação de serviços de guarda-vidas, oficinas nos Educa Mais e projetos nas escolas de educação integral. As inscrições vão até o dia 30 de novembro e devem ser feitas na Secretaria Municipal de Educação, na Rua Lamartine Della Mare, número 69, no centro. Os interessados podem conferir os detalhes nos editais publicados no boletim oficial do último dia 18. As oficinas dos Educa Mais são de judô, taekwondo, futsal, natação, balé, jazz e handball. Já os projetos de educação integral são nas áreas da cultura, cultura corporal de movimento, arte, linguagem, pensamento matemático, cidadania, meio ambiente, tecnologia e orientação e monitoria. A Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei que trata da chamada desconsideração da personalidade jurídica em processos judiciais nos quais os bens dos sócios podem ser usados para pagar credores em certas situações. Segundo o texto do projeto de lei, a desconsideração da personalidade jurídica poderá ser usada quando ficar caracterizada a ocorrência de manobras ilícitas por parte dos proprietários das empresas para não pagar os credores. Nessa situação, os bens particulares dos sócios serão usados para pagar os débitos. A proposta do ex-deputado Bruno Araújo já havia sido aprovada pela Câmara em 2014. Nesta semana, os deputados rejeitaram em plenário um substitutivo do Senado para o projeto. E a Secretaria de Turismo e Viagens do Estado de São Paulo assinou ontem 170 novos convênios para obras de infraestrutura turística com recursos do Departamento de Apoio ao Desenvolvimento dos Municípios Turísticos, da DETUR. Na região do Vale do Paraíba, 16 cidades poderão receber os recursos. Ao todo, serão disponibilizados 35 milhões de reais, beneficiando as cidades de Areias, Bananal, Campos do Jordão, Caraguatatuba, Cunha, Guaratinguetá, Ilhabela, Lavrinhas, Monteiro Lobato, Paraibuna, Santo Antônio do Pinhal, São Bento do Sapucaí, São Luís do Paraitinga, Tremembé e Ubatuba. Um dos destaques vai para a obra de revitalização do sistema cicloviário do município de Ilhabela, orçada em 3 milhões de reais com recursos do Estado.
E a Câmara de Jacareí aprovou ontem projeto de lei do prefeito Isaías Santana que altera a estrutura administrativa da Secretaria Municipal de Infraestrutura. Isso com a criação do Departamento de Drenagem e as unidades de cadastro de drenagem, de projetos de drenagem, de fiscalização e de iluminação pública. A proposta foi aprovada por 11 votos favoráveis e um contrário do vereador Dr. Rodrigo Salomão do PSDB. Segundo o prefeito, o Departamento de Drenagem contará com a unidade de cadastro de drenagem, que irá implementar e gerir o cadastro técnico do sistema de macrodrenagem do município. A unidade de projetos de drenagem coordenará os estudos e projetos relacionados à unidade de fiscalização de drenagem, que irá zelar pela eficiência dos sistemas de drenagem que estão sendo implementados e os já existentes. E vamos agora aos indicadores econômicos. No Brasil, o dólar comercial fechou ontem em queda de 0,1%, cotado a R$5,37. Já o Ibovespa, principal índice da Bolsa de Valores Brasileira B3, encerrou em baixa de 0,18% aos 108.841 pontos. Euro fechou cotado a R$5,58, com alta de 0,89%. Nos Estados Unidos, as ações em Wall Street tiveram um segundo dia consecutivo de alta ontem. Após a divulgação das minutas do Federal Reserve, que é o Banco Central Americano, Fed, que apontam para uma moderação de sua agressiva política contra a inflação. Em um mercado pouco movimentado, na véspera do Dia de Ação de Graças, que é hoje, o índice Dow Jones fechou em alta, subiu 0,28% a 34.194 pontos, enquanto o Nasdaq, predominantemente tecnológico, subiu 0,99%, chegando a 11.285 pontos. 7:33. Repita. 7:33. Gestores públicos de todo o país têm à disposição uma ferramenta que unifica produtos, processos e serviços considerados inovadores. A Secretaria Especial de Produtividade e Competitividade, CPEC, do Ministério da Economia, lançou a plataforma de compras públicas para inovação. A plataforma foi montada em parceria com o Tribunal de Contas da União, TCU, a Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial e o Instituto Telos, organização que presta consultoria para inovações no serviço público. Com acesso gratuito e disponível ao público, a ferramenta também teve a colaboração de entidades de governos locais, organizações do terceiro setor e agentes do mercado. E a Revap irá adaptar uma de suas unidades de hidrotratamento de diesel para ampliar a produção do diesel S10. Com um investimento de 260 milhões de reais, o projeto inclui a modernização e instalação de equipamentos na unidade U272D, que deixará de produzir o diesel S500 e passará a produzir o diesel S10. O produto é mais moderno e sustentável, com menor teor de enxofre, que atende às especificações do mercado local e internacional, além de requisitos ambientais. Esse combustível também proporciona impactos positivos na redução de emissões de material particulado e de óxidos de nitrogênio. A previsão é que as obras de adequação da unidade sejam concluídas no segundo semestre de 2025. E o presidente Jair Bolsonaro, do PL, voltou ontem ao Palácio do Planalto após 19 dias de reclusão no Palácio da Alvorada, residência oficial da presidência em Brasília. Ele ficou cerca de 5 horas no Planalto, local oficial de expediente da presidência da República. Por volta de 2 da tarde, voltou para a residência do Alvorada. Bolsonaro chegou por volta das 9 da manhã à sede do Poder Executivo, local que não frequentava desde o dia 3 de novembro, quando teve um breve encontro a portas fechadas com o vice-presidente eleito Geraldo Alckmin, do PSB. O Ministério da Saúde anunciou ontem a publicação de uma portaria que institui os recursos para o programa de distribuição de absorventes para mulheres de baixa renda e em condição de vulnerabilidade. A portaria, que permite a transferência de dinheiro do governo federal para os municípios que farão a distribuição dos absorventes, vem 8 meses após a promulgação da lei que criou o programa. Segundo o detalhamento da área técnica do Ministério, serão beneficiadas cerca de 4 milhões de mulheres. Entre elas,
são 3 milhões de estudantes de baixa renda matriculadas nos níveis de ensino fundamental, médio, educação de jovens e adultos, o EJA, e ensino profissional. 17 mil mulheres de 8 a 50 anos que atualmente vivem em situação de rua e 200 mil adolescentes internadas em unidades de cumprimento de medidas socioeducativas. O custo anual do projeto será de 140 milhões de reais. E Caçapava ampliou a realização de testes rápidos de Covid em todas as unidades de saúde da atenção básica, postinhos. A medida foi tomada para sanar o aumento da procura de testes de Covid no Hospital da Fuzan e também pelo aumento de números de casos da doença que tem acontecido em todo o país. Outra medida que está sendo tomada é a intensificação da campanha em prol do uso de máscaras em unidades de saúde, consultórios, laboratórios e farmácias. A campanha está sendo estendida também para a conscientização da população de forma geral, incentivando o uso de máscaras para pessoas idosas, imunossuprimidas e pessoas que estejam com qualquer sintoma de síndrome gripal. 7:37. Repita. 7:37. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento Leite Cooper. Você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper. 2139-2230. Vision Colinas. Realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários. E assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. 7:40. Repita. 7:40. E agora, as informações esportivas no Jornal da Manhã. Rádio Jovem Pan. Esportes. Oferecimento Vinac Consórcios, quem poupa aqui realiza seus sonhos e Vale Sul Shopping, Natal com sabor de saudade. Bom dia, amigos do Jornal da Manhã. E pela Copa do Mundo, a atual vice-campeã Croácia ficou no empate em 0-0 com Marrocos pelo Grupo F. E em mais uma zebra, o Japão venceu a Alemanha por 2-1 em uma virada histórica. Os alemães, portanto, voltam a sofrer diante de uma equipe asiática, após a derrota para a Coreia do Sul, que valeu a eliminação precoce no Mundial de 2018. A Espanha sobrou em campo e estreou com uma vitória tranquila, sem tomar conhecimento do adversário. A seleção espanhola derrotou a Costa Rica por 7-0. A Bélgica confirmou seu favoritismo e venceu o Canadá por 1-0. Os canadenses surpreenderam e foram superiores na maior parte do jogo, mas vacilaram nas finalizações, inclusive no pênalti que Davis cobrou e Courtois defendeu. E hoje tem mais Copa do Mundo. A Suíça já está em campo enfrentando Camarões. Daqui a pouco, às 10 horas, tem Uruguai e Coreia do Sul. À 1:00 PM, Portugal pega Gana. E às 16:00 PM, tem a estreia do Brasil. A seleção canarinho encara a Sérvia. E a seleção brasileira está pronta para sua estreia. O técnico Tite faz mistério e restringiu o acesso da imprensa e não mostrou a escalação que utilizará na partida. Mas se nenhum imprevisto ocorrer, o Brasil deve ir a campo com Alisson, Danilo, Thiago Silva, Marquinhos e Alexandro, Casemiro e Lucas Paquetá, Rafinha e Richarlison, Neymar e Vinícius Júnior. O maior campeão mundial da história, a seleção brasileira busca no Catar sua sexta taça de Copa do Mundo. Perder de maneira surpreendente na estreia em um mundial não é novidade para a Argentina, derrotada por 2-1 pela Arábia Saudita na abertura do Grupo C. Em 1990, com Maradona, e referendada pelo título da Copa de 1986, a equipe Alves Celeste caiu para Camarões na abertura da competição na Itália. A sequência, após o revés de 3 décadas atrás, porém, pode servir de inspiração para Messi e companhia. A Argentina se recompôs da derrota para os camaroneses e avançaram até a final. Na decisão, a equipe de Maradona e Caniggia acabou derrotada pela Alemanha por 1-0. E o Manchester United anunciou que o contrato de Cristiano Ronaldo foi rescindido em comum acordo e com efeito imediato, ou seja, o jogador fará sua estreia com Portugal na Copa do Mundo sem clube.
De acordo com o jornalista Fabrício Romano, especialista no mercado da bola europeu, os Diabos Vermelhos vão economizar 17 milhões de libras, mais de 108 milhões de reais com a saída do camisa 7, já que o Gajo aceitou deixar a equipe sem receber nenhum pagamento. E o zagueiro Ali Al-Bulaei, da Arábia Saudita, revelou o que disse a Lionel Messi em encarada durante a vitória por 2-1 sobre a Argentina pela primeira rodada da fase de grupos. Em entrevista, ele contou que, enquanto os companheiros comemoravam o gol da virada dos hermanos, foi até Messi, o encarou e avisou que a Argentina não venceria o confronto. Messi, por sua vez, não respondeu. Apenas olhou com estranheza a atitude do defensor da Arábia Saudita. A vitória deixou os sauditas perto de uma classificação histórica para o mata-mata do Mundial, em caso de vitória contra os poloneses no sábado ou os mexicanos no dia 30 de novembro. E se alguém pagou 9 mil reais por uma figurinha dourada do astro Neymar, fez um mau negócio. Mais buscado entre os cromos extras do álbum da Copa do Mundo no Brasil, o item de colecionador chega ao Mundial valendo apenas R$400 em sites de revenda. Felizados que encontraram uma dessas nos pacotinhos e não aceitam vender por menos, acreditam que, com o desempenho do craque brasileiro no Catar, a cotação pode voltar a subir. E, para terminar, o jornal Esporte da Espanha divulgou quantos treinadores de cada uma das 32 seleções que estão disputando a Copa do Mundo do Catar recebem anualmente. As quantias vão de modestos R$726 mil até R$36 milhões. Quem encabeça a lista com o salário mais alto é Hans Flick, da Alemanha. O técnico recebe €6,5 milhões. O técnico da Inglaterra, Gareth Southgate, aparece na segunda colocação com €5,8 milhões. A atual campeão da competição, Didier Deschamps, da França, fecha o top 3, recebendo cerca de €3,8 milhões. O técnico do Brasil, Tite, ficou fora do pódio, mas aparece logo em seguida na quarta colocação. O treinador brasileiro, que já afirmou que não pretende renovar o seu contrato com a CBF após a Copa do Mundo, recebe €3,6 milhões, mais de R$20 milhões, segundo o jornal. Pedro Luiz de Moura, direto da redação para o Jornal da Manhã. Esportes no Jornal da Manhã. Oferecimento Vinac Consórcios. Quem poupa aqui realiza seus sonhos. E Vale Sul Shopping, Natal com sabor de saudade. E se você pudesse fazer um investimento sem risco? A Vinac administra grupos de consórcios há mais de 45 anos. É especialista nisso. Na Vinac você encontra agilidade, transparência e fala com quem decide. São mais de 90 mil cartas de crédito entregues sem nenhum atraso. Afinal, consórcio é o que a Vinac sabe fazer. Invista o seu dinheiro com quem entende. Vinac Consórcios. Quem poupa aqui, realiza os seus sonhos. Tantos bons momentos pra guardar. Os sinos são motivos pra lembrar. E rir e celebrar de novo. Sabor de saudade, Natal com sabor de saudade, Natal com sabor de saudade. Vale Sul Shopping, Natal com sabor de saudade.
7:48. Repita. 7:48. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento Vision Colinas. Realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários. Assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. E Leite Cooper. Você encontra nos pontos de venda ou no Serviço Domiciliar Cooper 2139-2230. 7:52. Repita. 7:52. Jornal da Manhã. Radares. Radares móveis hoje em São José dos Campos estarão posicionados na Avenida Salinas, no Bosque dos Eucaliptos. Velocidade máxima permitida nessa avenida é de 60 km/h e também na Avenida Doutor Jorge Zarur, na área central da cidade. Velocidade máxima permitida nessa via é de 80 km/h. Programação do Fumacê em São José dos Campos hoje em duas regiões, leste e sudeste. Na leste, bairros Chácara Santa Helena, Monte Rei, bairro do Serrote, Altos de São José e Cajuru. E na região sudeste, Jardim Mariana 1 e 2, Jardim Santa Cecília 1 e 2, Residencial Setville e Campos de São José. Estradas. Rodovia Presidente Dutra, aqui na região de São José dos Campos, continua com trânsito intenso, mas fluindo sem pontos de lentidão. Já no trecho de Jacareí, no sentido São Paulo, a gente tem lentidão pela pista expressa, ali próximo do Atacadão, o que acaba complicando também a saída do motorista pela Malek Acid em direção ali à Rodovia Presidente Dutra, trânsito bastante intenso, e a Getúlio Vargas também para o motorista que sai aí de Jacareí em direção à Rodovia Presidente Dutra, mais uma vez com trânsito bastante complicado, inclusive com reclamação dos nossos ouvintes aí, pelos motoristas espertinhos que trafegam pelo acostamento numa velocidade acima do que seria. Primeiro, que trafegar pelo acostamento já tá errado, né? Segundo, com velocidade acima do que seria esperado, com o risco inclusive de atropelamento de pedestres. Uma informação importante aí para a mobilidade urbana de Jacareí. A partir de Guarulhos, falando ainda da Rodovia Presidente Dutra, também já tem tráfego intenso com lentidão, continua, na verdade, né? A altura do quilômetro 209 na pista expressa por causa do excesso de veículos, e tem lentidão também na pista marginal, ainda no trecho de Guarulhos, quilômetro 214, também no sentido São Paulo. Nesse ponto aí são aquelas obras que não acabam nunca. Rodovia Ayrton Senna, segundo informações da concessionária, segue com trânsito fluindo bem nesse momento. Tá um pouco mais intenso ali a partir de Guarulhos para quem vai em direção a São Paulo, mas pelo menos nesse momento, segundo informações da concessionária, não há ponto de lentidão. Corredor Ailton Senna Cavalho Pinto, aqui no trecho do Vale do Paraíba, segue também com trânsito livre. Floriano Rodrigues Pinheiro, que dá acesso a Campos do Jordão, sul de Minas. Osvaldo Cruz, que liga Taubaté ao Batuba, e também a Rodovia dos Tamoios, que liga São José a Caraguá, todas seguem com trânsito normal e também com tempo nublado nas três rodovias. Além disso, a Tamoios tem obras a partir do quilômetro 64. As balsas que fazem a travessia São Sebastião Ilhabela seguem operando normalmente, embora com tempo nublado ali na região, mas a espera é de aproximadamente 30 minutos para embarque em ambas as partes, tanto em São Sebastião quanto em Ilhabela, o que é considerado um tempo normal de espera. Eloy, vou pedir para você lembrar o nosso ouvinte que nos acompanha como faz para participar aqui do Jornal da Manhã, mandando sua reclamação, sua sugestão, enfim, elogios. Fique à vontade, participe com a gente. É isso mesmo. A gente pode, aliás, já vou agradecer, Giovana, porque a gente teve uma quantidade bem grande de participações que chegaram entre ontem e hoje. Muitas reclamações, inclusive, por conta da chuva forte que caiu essa noite durante, nossa, várias horas. Muito vento. Né? Exato, tanto em São José dos Campos quanto em Jacareí, a gente já está juntando todas essas reclamações, vamos encaminhar para as prefeituras tanto de São José quanto de Jacareí. Muito provavelmente amanhã, na edição do Jornal da Manhã, a gente detalha um pouco mais essas reclamações dos nossos ouvintes, informações também que chegam, como por exemplo essa que eu comentei agora há pouco, dos motoristas utilizando o acostamento ali na Getúlio Vargas, né? Os nossos ouvintes podem participar pelo WhatsApp
WhatsApp aqui da Jovem Pan, que é o 12997077791. Vou repetir, 12997077791. Apenas uma observação, Giovana, a gente sempre gosta de relembrar os nossos ouvintes disso, até para não ficarem achando que a gente não está atendendo as mensagens que chegam, mas quando a gente recebe mensagens de áudio, ou mesmo às vezes o pessoal encaminha alguns vídeos, como a gente está ao vivo aqui no estúdio, né? Principalmente durante o jornal, às vezes a gente não consegue ouvir e assistir esses vídeos durante o jornal, mas todos eles a gente acompanha, a gente ouve os áudios, a gente encaminha para os órgãos responsáveis, então a gente fica realmente muito atento com os nossos ouvintes. E a gente tem essa devolutiva também dos ouvintes, né? E muitos mandam mensagem depois dizendo, olha, meu problema foi resolvido, entraram em contato comigo, então assim, é seguro, né? Que a gente realmente encaminha e tenta ajudar a população. Aliás, a gente fica muito feliz quando recebe esse tipo de devolutiva. Agora, a gente fica muito triste quando a gente recebe aquela informação de que, olha, infelizmente o problema permanece, aí a gente fica triste. Algumas coisas são mais difíceis, né, de resolver. Mas a gente pega no pé e insiste sempre. 7h58. Repita. 7h58, hora do destaque final. E beneficiários do INSS vão receber R$1.543.105.000 em valores atrasados de aposentadorias e pensões. O total é a soma das ações de concessão ou revisão de benefícios que aposentados, pensionistas e outros segurados do Instituto Nacional do Seguro Social venceram na Justiça em outubro. São vitórias referentes a 78.647 processos envolvendo 100 mil beneficiários. Não há nenhuma possibilidade de recurso por parte do governo. Lotes com pagamento de atrasados de benefícios do INSS após determinação da Justiça são liberados todos os meses. O depósito, neste caso, é feito pelos Tribunais Regionais Federais após autorização do Conselho da Justiça Federal. Portanto, o dia exato em que o dinheiro estará disponível na conta bancária do aposentado ou pensionista depende do calendário de cada tribunal regional. Vale destacar que tem direito a esses pagamentos o cidadão com a ação já concluída, com pagamento definido pela Justiça e com atrasados de, no máximo, 60 salários mínimos, o equivalente a R$72.000, considerando o piso nacional vigente. Notícia. Rádio Jovem Pan. 8 horas. Repita. 8 horas. E essas foram as principais notícias de hoje no Jornal da Manhã. São José e Jacareí tem mudanças no transporte público hoje em razão do jogo do Brasil na Copa. Caçapava amplia a realização de testes rápidos de Covid nas unidades de saúde. E Petrobras investirá R$260 milhões na Revap, em São José dos Campos. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. Leite Cooper, você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper 2139-2230. E Vision Colinas, realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários.